Alô? Tio Abdo? Astrana? Sei. Sei. Entendo. Não, pode deixar. Pode deixar que eu tomo conta disso. Tá certo. Ah, manda um abraço pra Zoraide. Tem que ir a São Paulo. Tivemos uns problemas lá. Transtorno. Por quê? Porque tem que ir amanhã a São Paulo. E amanhã Mohamed está oferecendo um jantar para a família Ferraz. Não posso faltar o jantar e não posso faltar o compromisso amanhã em São Paulo. Não vai dizer nada? Se aconteceu assim é porque a Lá quis assim. Bom, São Paulo aqui do lado tem avião toda hora. Eu posso chegar mais tarde, mas pelo menos eu chego. Vou avisar Mohamed. Ah, você me espera aqui, pronta. Porque eu devo chegar em cima da hora. Saída. Me deixa ficar. Não. Você é minha esposa, você me acompanha. Saída. Jade. O brasileiro já me tomou coisa demais. Não posso ficar sem a companhia da minha esposa por causa dele. Então que seja como você quiser. Mohamed pede desculpas pelo meu atraso. Não, Thelma, eu me sinto uma palhaça com muita maquiagem. Ah, não tem maquiagem nenhuma aí, Mel. O Cecil falou mais alguma coisa? É, eu dei um toque que a gente ia dar uma passadinha lá no bar e ele disse que essa noite vai ser especial pra ele. Ah, ele falou assim mesmo? Tô te dizendo. Nossa, Thelma, eu tô tão nervosa. Ó, chega lá bem na sua, não vai dar bandeira, hein, Mel? Naquela que não tá nem notando o interesse dele. Vai por mim. Deixa eu ver. Tá bom? Arrasou. Tá bom, eu te pego às 10, então. Dois beijos. Tchau. Ela vai? É claro, né, Nando? Não te falei que ela tava na minha? Maior gata, cara. Você tinha que ver. Ai, onde é que eu botei esse telefone? Você viu, Tavinho? O quê? O telefone da Latifa. Aquela árabe que nós conhecemos na casa do Leônidas. Não. Alguém mexeu. Tava aqui. Você ficou amiga da árabe, mãe? Ah, elas sabem coisas incríveis, meu filho. Nós vamos trocar umas figurinhas. Como assim coisas incríveis, dona Ligiane? Sabem tudo sobre sedução. Eu fiquei impressionada. Vou falar alto que eu não quero que seu pai escute. Pega leve, né, mãe? Quem é que está querendo seduzir? Ih, deixa ela, Cecil. Seu pai, é óbvio. Ô, Daiane, olha essa matéria aqui sobre essas vitaminas que estão saindo agora. Você podia ver isso pra mim, né? Ai, você já toma 50 vitaminas por dia, meu amor. Não, mas essas aqui valem pelas 50. Olha o que diz aqui. Impede o envelhecimento das células. Meu amor, você já tá bonito demais. Você quer ficar mais bonito pra quê? Chega! Pra você, meu amor. Pra você. Chega! Vai, a grana. Tavinho! Você não vai conseguir me chamar desse jeito no escritório. Vai treinando. Tavinho! A grana. Tavinho. O moleque não para de crescer. Bora, né? Tchau, tio. Tchau, gente. Tchau. Mel não vai ficar pra jantar? Não. Tão animadas, hein? É, hoje tem. Tchau. Essas meninas. Maísa, nós recebemos um convite para amanhã. Pai,
O Lucas não quer falar, mas eu falo. O que é, Dr. Leônidas? É, os árabes resolveram retribuir o nosso jantar amanhã. Eu gostaria muito de sua companhia.